so many dreams, baby, you and me said forever and I believed it. Now it's 4 a.m. I'm wide awake again, going over our memories and fools go rushing out. I just don't. O cruzamento na direção do Léo, passou por todo mundo, Léo sobe, o chute, gol! Também se complica, Lucas Piton, agora sim, funcionou, Adson, estica no fundo aqui para Payet, pisou na bola, tirou da marcação, rolou lá atrás, olha a chance, Galdames preparou, olha a chance no gol, Adson! Vai encarar ali o Nestor. Paulo Henrique tentou a devolução pro Adson. Grande bola. Invadiu, foi para dentro da grande área. Tocou para trás. A bola vai entrando. Tira Igor Vinícius. Cidade do Watson, grande bola aqui pro Estrela, tá desarrumado o São Paulo, Estrela invadiu, trouxe pro pé direito, abriu espaço, a batida, golaço! Gol! Parte o Vasco, David, lançamento aqui pra descida do Watson, Verrete se soma com ele também, Payet,
Watson segurou, domina o francês, fora da área, ajeita, fecha com tudo ali o Fortaleza. Paier viu, Pumita passando, tem levantamento, Verratti!